exclusivo. Põe exclusivo aí, meu companheiro. A nossa equipe correu atrás. Bandidos mataram e desossaram lá na cidade de Três Pontas uma vaca que estava barriguda. A vaca estava esperando um boizinho. Estava esperando uma vaquinha. Infelizmente, foram lá, mataram a vaca prenha. Põe no ar. De acordo com Jonathan, os bandidos chegaram de madrugada aqui nesta propriedade que fica na saída de Três Pontas, sentido ao Pontalete. Os criminosos desossaram uma vaca que estava prenha. Cheguei na manhã aqui no meu curral aqui para me tirar o leite e me deparei com a vaca já morta. O bezerro, a vaca chegadinha pari. E aquela situação que vocês viram ali. Ali na hora, o que passou pela sua cabeça? Nossa, me passou muita coisa na cabeça. Fiquei muito nervoso, muito estressado. Jonathan acredita que uma turma tenha vindo aqui de madrugada e feito o serviço, matado a vaca que estava prenha e levado toda a carne. No caso, essa vaca, ela pesava mais ou menos, segundo Jonathan, cerca de meia tonelada. Então, por isso, precisava de muita gente para levar esse tanto de carne embora. Foi um prejuízo danado, cerca de R$8.000 apenas para a vaca. E não dá para mensurar a perda do bezerro também. Essa pessoa que fez aquilo ali já sabia como matar, como descarnear, como ajeitar a vaca tudo certinho, que cortou tudo na junta, tudo certinho, igual um frigorífico mesmo faz. Não se preocupou com a vida do bezerro? Não se preocupou, eu acho que às vezes nem sabia, né, que veio de noite, de madrugada, pegou a primeira que estava no alcance aí e foi. Às vezes ela estava até parindo na hora que aconteceu isso. O pecuarista registrou o boletim de ocorrência e agora a Polícia Civil está investigando o caso. De acordo com Jonathan, essa não foi a primeira vez que eles tiveram esse tipo de prejuízo na propriedade. Já aconteceu outras vezes, já pegou, já laçou vaca e a vaca morreu enforcada. De um dia para o outro aí, né, já chegou, deparamos com a situação do mesmo, mais ou menos do mesmo jeito. E aqui complicado, que a turma rouba arame ali em cima para vender para ferro velho, rouba as coisas aqui, puseram fogo na casinha, roubou o transformador. Isso é complicado aqui na beirada da cidade. Muito bem. Olha, deixa eu falar com o Jonathan. O Jonathan, é o seguinte, essa ferramenta aqui, meu amigo, é só você que usa aí, né? É só você que usa, porque você é trabalhador, você precisa da enxada. Você tá com a mão calejada aí, ó, de correr atrás para cuidar dos animais. E esse vagabundo que fez isso, ele pode ter certeza que ele fica o dia todo dormindo e vai sair à noite para fazer uma barbaridade dessa. Então, ele matou a vaca, quem tá chegando, isso foi em Três Pontas. Ele matou a vaca tava esperando lá um bezerrinho. E aí, como o Jonathan falou com o Cadu, ele cortou, ele sabia o que tava fazendo. E um canalha, um bandido de marca maior. Agora, é a primeira vez que esse cara fez isso? Não é, não é. Pode ter certeza que já fez outras vezes. O próprio Jonathan já falou que já aconteceu também outras vezes aí. Então tá aí, ó, o trabalhador, tá aí a pessoa séria, a pessoa que rala. Aí, esse aí, ó, não é valorizado da forma que tinha que ser valorizado. Por isso que eu falo, quem trabalha aqui nesse programa tem valor. Aqui eu respeito. Queria pedir para os delegados, pedir para a Polícia Militar, sei se já estão fazendo o trabalho, mas para intensificar mais, para a gente mostrar esse vagabundo que fez isso aqui na TV.